A Guarda Civil Metropolitana, em parceria com outras secretarias, realizou uma ação de limpeza no bairro Ipiranga. A medida visa reduzir também a criminalidade no local. O lote, que fica na esquina das avenidas Castelo Branco e Pirineus, no bairro Ipiranga, servia de esconderijo para a prática de crimes. Este policial militar afirma que o local dificultava o trabalho da polícia. Quando a gente chega por um lado, eles já correm para outro, dificultando essa abordagem e às vezes até dispensam o flagrante que estão com eles. Com a derrubada do muro e a limpeza do terreno, a Guarda Municipal e a PM esperam que a região se torne mais segura. A operação foi resultado de uma negociação entre o dono do lote e a Prefeitura de Goiânia. Conseguiu aí, juntamente com o proprietário, uma autorização para derrubada desse muro. O acordo feito com a prefeitura prevê que, após a limpeza, o dono do local e manter o lote limpo. A gente vai manter isso aqui sempre limpo, a gente vai cercar, vai deixar bem cercadinho e a limpeza vai ser prioridade. O fiscal da prefeitura explica que o proprietário é o responsável pela manutenção do imóvel. Um imóvel vago, a casa abandonada, são típicos imóveis onde o endereço de contato é de extrema importância para a fiscalização. Porque o nosso interesse não é multar, é resolver o problema. E uma vez localizado o proprietário, ele pode evitar essa multa e fazer com que a fiscalização atenda uma demanda social de atingir o objetivo, que é que ele tome conta do imóvel, que ele não deixe em condições de terreno baldio, que ele tome conta dos imóveis abandonados.